diretamente do evento. Quem morreu? Como é que é o nome do evento? Quem tá vivo aparece. Quem tá vivo aparece. Eu tô com um preparador físico do Botafogo, que trabalhou nada mais nada menos de mais de 25 anos no Botafogo. Ele começou no ano de 71? 75. 75. Fui até 2090. Foi até 2090. E aí, o que que acontece? Agora a iluminação tá melhor. Agora você pode ver a beleza. Parece até que ele tá trabalhando no filme do 007. E aí é o seguinte. O senhor pegou a categoria de base com o Neca. O Neca era esse cara todo, essa pica toda de super treinador? Era. Aprendi muito com ele. Hoje eu sou treinador também, depois eu me formei em educação física e ainda trago comigo muitas coisas que eu aprendi com o seu Neto e com o seu Joel Martins. O senhor conheceu o Passarinho que trabalhava em Jacarepaguá, no núcleo ali no campo do Colônia, lembra dele? Conheci. Jogava muito, né? Conheci, ele era um bom jogador e foi um grande amigo também. É. Me diz uma coisa, o Botafogo tinha essa fama de formador de grandes jogadores. O Botafogo era isso tudo mesmo no tempo da escolinha? Neca. O Botafogo sempre formou grandes jogadores, né? Desde antes da minha época, como... Vamos falar aqui uma... Pode ficar, meu nome, senhor? Serjão. Serjão, trabalhou no futebol também, Serjão? Não, nunca tive essa oportunidade. É, então, olha aí, Serjão, dava pra ser zagueiro na época do Neca, tava não? Com certeza. É, o tamanho, agora eu sei a bola, né? Sei a bola. Valeu, Serjão. Valeu, cara. Obrigado. Olha aí. E me diz uma coisa. Como é que era a questão do estar com os garotos? Era gratificante? Os garotos eram legais, eram educados? Eram. Tanto é que você viu agora aqui, hoje eles estão jogando no Vasco e me respeitam como naquela época eles me respeitavam. Né? Porque eu sempre os orientei para serem jogadores de futebol e cidadãos. E me diz alguns jogadores que aconteceram no mundo, que passaram pelas suas mãos, o senhor como preparador físico. Ah, tem o alemão, o Josimar. Opa! É, vamos jogador. Alemão jogou, alemão foi amigo do Maradona, jogou na Itália, brilhou. É, foi um jogador. Josimar, nego Josi. É, foi um. O alemão foi um jogador que chegou, começou logo na seleção carioca de juniores, foi profissional e treinava muito, foi um grande jogador. O Berg também. Berguinho, meu amigo falecido. Elinho, todos eles passaram pela minha mão. Maravilha. E qual foi o jogador que o senhor tem mais saudade de trabalhar junto? Mendonça? Cara, é o Mendonça. Por que o Mendonça? Além de ser meu vizinho, eu moro em Realengo, ele mora em Bangu, eu dava aula em Bangu, nós estávamos sempre juntos, às sexta-feira, né? Mas infelizmente, nem todos conseguem ter um equilíbrio na carreira, um equilíbrio social. Que é a... O Adílio deu uma força pra ele, meu amigo Adílio, lá da Flamaster. Levou ele pro Jorge Geber. E por trás do Adílio tinha o Zico também, que o ajudou. Zicão, né? É. Mas... E o Zico não fala, ele não conta essas coisas, né? O senhor, Zico, não fui eu que falei não, hein? É, o Zico é uma pessoa maravilhosa, o irmão dele... Eduzinho. O Eduzinho, meu amigo também, foi criado com a gente ali em Quintino, Madureira, né? E esse evento aqui, qual é a importância desse evento? Quem tá vivo aparece. O que que o senhor entende essa expressão, quem tá vivo aparece? É, porque... Eu sempre frequentei esse evento aqui há uns 6 anos. E há 2 que eu não frequentava por causa da pandemia. Aqui você encontra jogadores não só do Botafogo, como de outras equipes que são meus amigos. Eu fiz amigo no futebol. Eu tenho amigos do Flamengo, Andrade, Adílio, né? O falecido Zé Carlos, Gilmar Popoca. Cláudio Pêssegos Moraes Coutinho, Gilmar Popoca, yeah. Falecido Gaúcho, falecido Figueiredo. Figueiredo mesmo. Turinho Cajuru. É, então foram meus amigos. Porque a gente não tem amigos só no Botafogo. Hoje eu não sei como é que está o futebol, porque o ser humano mudou, mas nós éramos amigos. Esse negócio de internet prejudicou um pouco, não prejudicou? Mas sabendo usar não prejudica. Mas eles não sabem usar, eles querem ficar só Neymar, fica ali, quem é que há, meu cara? É complicado, né? Inclusive falar do Neymar, eu tenho
tenho muita amizade também com o Paulo César Caju. Opa! Pô, esse é meu camarada. Jairzinho. O furacão da Copa. Carlos Roberto. Opa! Foi entrado com a gente, nosso treinador Carlos Roberto. É, que tá hoje no Vasco. Sim! E eu acho que ele merecia até ter uma chance do profissional. Alô, Carlos Roberto. Um beijo, meu querido. É. Olha aí, ó. O nome do senhor, a idade e o que está fazendo exatamente hoje. Nome completo. O meu nome é Aldo Medeiros. Hoje eu sou aposentado da prefeitura como professor de educação física. E a gente tem uma escolinha lá no Periquito, em Realengo. E faço um trabalho também com terceira idade e com pessoas com necessidade especial. Olha que legal, hein? Seu Aldo, que Deus te abençoe. Que o senhor seja sempre essa pessoa sorridente e sempre pensando no bem do próximo. Empatia 100%, Aldo Medeiros. Um beijo, meu querido. Um beijo para todos os botafoguenses e todos os esportistas do Brasil. É isso aí, meu querido. Valeu.